Declaro aberta a sexta reunião da Comissão Especial destinada a proferir parecer à proposta de emenda constitucional 182 de 2007 do Senado Federal e apensados. Encontra-se à disposição dos senhores deputados cópias das atas da terceira, quarta e quinta reuniões. Pergunto se há necessidade da leitura das referidas atas. Peço a dispensa da ata, presidente. Dispensada a leitura da ata, em discussão, não havendo quem queira discuti-las, em votação, aprovadas. Daremos início à reunião de audiência pública atendendo ao requerimento número 7 de 2015, de autoria do deputado Padre João. Convido a tomar assento, já está na mesa, o senhor Eugênio José Guilherme de Aragão, vice-procurador-geral eleitoral do Ministério Público. Peço a atenção de todos para as seguintes orientações. Esta é uma audiência pública interativa. A sociedade civil poderá participar com sugestões e questionamentos pelo endereço edemocracia.câmara.gov.br. Os deputados poderão acompanhar sugestões e perguntas do Senado por celulares e tablets. Na fase dos debates, os deputados poderão direcionar as sugestões e questionamentos ao convidado. Ao final da reunião, todas as sugestões recebidas serão entregues ao relator, deputado Marcelo Castro. Quanto ao tempo de exposição e debate, solicito a compreensão de todos no tocante ao tempo de exposição de debate, conforme as seguintes orientações. O tempo concedido ao palestrante será de 20 minutos. Os deputados interessados em interpelar o palestrante deverão inscrever-se previamente junto à secretaria. As perguntas serão feitas ao final da palestra e deverão restringir-se ao assunto da exposição, formuladas no prazo de 3 minutos, dispondo palestrantes de igual tempo. Os deputados são facultados a réplica e a tréplica pelo menos mesmo prazo. Feitos esclarecimentos, daremos início à audiência. Convido o senhor Eugênio Aragão para fazer sua exposição. Senhor presidente, agradeço a deferência desta comissão em convidar o Ministério Público Eleitoral para aqui colocar a sua posição a respeito da reforma política. Em nome do senhor, eu também cumprimento aqui todos os parlamentares presentes e também as demais autoridades. Minhas senhoras, meus senhores, é com grande satisfação que venho aqui expor algumas ideias.